bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Elaine Silva e o meu canal é o Dia a Dia da Mulher no Campo. Bom, pessoal, o nosso vídeo de hoje vai estar muito interessante. Hoje eu vou explicar uma coisa que afeta muitos rebanhos em toda a região. E tem muito a ver com um vídeo que eu já fiz no meu canal, que depois eu vou deixar o link na descrição para vocês. Então, pessoal, como vocês viram, hoje o nosso tempo está nublado, que graças a Deus, devido a uma seca que nós passamos hoje, deu 45 minutos de chuva. Então agora deu uma estiada, vim gravar esse vídeo para vocês, porque é um assunto muito interessante e que ele acomete bastante os sítios. Que seria o que, pessoal? A tristeza parasitária bovina. Aqui a gente conhece por tristeza, tem muita gente que conhece por amarelão. Ela tem vários outros nomes. Se você tiver algum outro nome para essa doença, deixa aí nos comentários para nós poder saber qual que é esse outro nome dela. Bom, pessoal, o que que seria a tristeza parasitária bovina? Elas são, é um complexo de duas doenças, a babesiose e a anaplasmose. Isso mesmo, pessoal. Elas são as duas doenças juntas. Por quê? Porque elas são doenças que são muito parecidas, é muito difícil você diferenciar elas. Ou seja, você não consegue diferenciar, então quando elas são tratadas por um igual. As duas são tratadas igualmente. Porque você não consegue diferenciar uma da outra nem no campo e nem com exame laboratorial. Ou seja, não tem como distinguir elas. Por isso elas são tratadas igualmente. Uma característica que também não tem como se diferenciar é que as duas elas causam uma anemia grave no seu animal. Ou seja, ela causa uma anemia que vai atingir as células vermelhas do sangue do animal. Ou seja, ela vai quebrar as hemácias do sangue, vai tornar o sangue do animal em água. Ela é uma doença muito grave, por quê? Porque se não tratada rapidamente, você pode perder o seu animal. Aqui na nossa propriedade já ocorreu de a gente perder dois animais por causa dessa doença, duas vacas. Ela atinge tanto os bezerros quanto as vacas de leite também. A gente já aconteceu o caso aqui esse tempo. Eu vou explicar depois para vocês também de uma novilha nossa que já pegou essa doença. Ou seja, ela é uma doença que ela vem o quê? O principal agente transmissor dela é o carrapato. Isso mesmo, pessoal. Por isso que eu falei para vocês que tem a ver com o assunto do vídeo anterior nosso. A gente já fez o vídeo sobre o carrapato e eu vou deixar o link na descrição depois para vocês poderem acompanhar o vídeo. Porque ele é importante você fazer a prevenção do carrapato, porque ele transmite essas doenças. O carrapato, ele transmite os dois agentes, da anaplasmose e da babesiose. Porém, existe a mosca, a hematófaga, que ela, ou seja, ela é sugadora de sangue, ou a butuca, como vocês conhecem também popularmente, ela também pode transmitir. Só que ela transmite somente a anaplasmose, o anaplasma, que pode ser transmitido também. Outra forma de transmissão dele seria por uma agulha contaminada. Isso mesmo, ela pode transmitir. Se você tiver um animal doente, você tratar ele, você for usar a mesma agulha para outra vaca, para outro bezerro, você pode estar passando para o outro. A tristeza, pessoal, geralmente o que ela faz? Ela atinge os animais, os bezerrinhos, de 45 a 60 dias principalmente. Por quê? Porque nessa época, a colostragem, ou seja, a imunidade dele, tende a cair um pouco. É normal, porque conforme ele vai crescendo, a imunidade dele vai baixando. Então, ele pode pegar a tristeza parasitária. É não, claro que as vacas velhas também, as vacas de leite, os terneiros mais velhos também podem pegar. Só que a tendência dos pequeninhos pegar é mais fácil. Qual que seria os sintomas, pessoal? Geralmente, os sintomas da tristeza seriam o quê? Seriam o emagrecimento no animal, pelos arrepiados, febre alta. Geralmente eles têm a respiração mais rápida, uma respiração mais ofegante, uma respiração mais pesada. E outra coisa, pessoal, uma anemia, ou seja, os olhos, no caso das fêmeas, a vagina, tende a ficar esbranquiçada ou amarelada. Caso você veja, e nas vacas de leite, a tendência é a quebra no leite, ou seja, a diminuição do leite delas. Caso você veja algum sintoma nos seus animais desses, procura o veterinário urgente. Quanto antes você tratar, vai ser melhor para o seu rebanho. Outra coisa, pessoal, por que o agente transmissor é o carrapato? No Brasil, é dividido em três regiões.
a região de área livre, ou seja, onde não tem a presença da doença. Por que que não tem a presença da doença nessa região? Porque é uma região de mais frio, um frio mais intenso. Nessa região, o carrapato não vai se reproduzir, ou seja, essa zona é considerada uma área restrita, uma zona livre de tristeza. A outra área seria a nossa área aqui, a região do Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina. Nessas regiões, a doença é um pouquinho mais grave, um pouquinho mais severa. Por quê? Porque, como vocês sabem, a gente tem a época do inverno, do frio, e temos a época do calor. Na época do frio, do inverno, a tendência seria o carrapato sumir dessa área, porque é mais frio, ele não consegue se reproduzir. Automaticamente, a doença vai embora com ele. Nesse período, os seus animais, os nossos animais, eles tendem a perder as defesas que ele tem contra a tristeza. Eles perdem essa defesa no organismo deles. No verão, quando o carrapato volta, automaticamente ele vai trazer essa doença de volta. E isso pode acontecer com o seu animal pegar essa doença, ele pode ser mais grave. Essa doença vai se agravar. Por quê? Porque como eles perderam as defesas, a doença vai voltar mais forte. E isso pode prejudicar mais, no caso, nós aqui no Rio Grande do Sul. E tem a outra área, que é a terceira área, que é uma área que é a maior parte do Brasil, que seria a área onde não se faz frio. Ou seja, automaticamente, consequentemente, nessa área sempre vai ter carrapato, nessa área sempre vai ter a tristeza. Então é uma coisa que vai continuar ali. Uma coisa importante, pessoal. Geralmente, a tristeza parasitária bovina, ela atinge principalmente qual sangue? O sangue das raças europeias. Você vai dizer, mas como assim? Isso mesmo, geralmente a vaca holandesa, a Jersey, elas tendem a pegar mais essa doença, porque como a gente já explicou, ela é uma raça resistente ao frio, porém ela é mais sensível ao calor. E, ou seja, quando ela pega essa doença, ela pode, a tendência dela pegar essa doença mais fácil, ficar mais doente, é maior. Não que as equinas, no caso as raças mais rústicas, não peguem, elas podem pegar também. Só que a tendência de elas pegar é menor que as raças europeias, porque elas são uma raça mais rústica, ela é uma raça mais resistente às doenças, né? E é isso, pessoal. O que que você deve fazer? Você tem que, o ideal seria que você observar os seus animais. Se você notar que ele tem algum desses sintomas, você chama o veterinário urgentemente, pessoal. Isso mesmo. Não tenta esperar um, dois dias. Nós aconteceu aqui já de perder animais, porque a gente não conseguiu identificar antes os sintomas. Então, quando você notar algum sintoma, que você vê que a vaca está um pouco diferente, que ela decaiu um pouco, a respiração dela está um pouquinho acelerada, ou quebrou o leite dela, ou o bezerrinho não está comendo direito, chama o veterinário urgente. Bom, pessoal, geralmente, como eu falei para vocês, o carrapato é o principal agente transmissor da tristeza parasitária bovina. Mas não é só ele. Por que que eu digo isso, pessoal? Porque ela pode ser transmitida de outras formas. Ou seja, qual seria? Nos bezerrinhos, principalmente, ela pode surgir quando ele não tem a colostragem correta, ou seja, ele não recebeu o colostro, ele não recebeu a imunidade da mãe dele. Quando o bezerrinho nasce, é muito importante, pessoal, que ele tome os primeiros 3, 4, 5 dias, ele tome somente o leite da mãe dele. Por quê? Porque ela vai estar fornecendo imunidade para o bezerrinho. Isso vai ajudar a prevenir várias doenças e vai ajudar a salvar o seu bezerro. Então, uma colostragem não feita corretamente pode causar tristeza nos bezerrinhos. Quando você faz a desmama deles, também pode ocorrer a tristeza neles. Outra forma seria a deficiência de nutrientes, né, para ele. E a outra forma seria quando você faz a troca do bezerreiro, da casinha dele, para o pasto, você faz a adaptação dele no pasto. Essa forma de transporte dele também pode, digamos, um manejo de estresse pode causar a tristeza no seu bezerrinho. Por isso que você tem que cuidar muito ele, você tem que dar atenção, principalmente nos primeiros dias, para não ocorrer dele pegar doença. Uma dica que eu dou para vocês é você prevenir o carrapato. Como eu falei, eu já fiz o vídeo da prevenção do carrapato. Se você prevenir o carrapato, consequentemente você vai estar evitando de poder ocorrer de ter uma doença, de uma tristeza nas suas vacas. Se você prevenir, você não vai ter o carrapato, você não vai ter a doença. Como eu falei para vocês, a gente já está agora em abril, para março, para maio, a gente já está indo para o lado do outono, para o lado mais frio. Posso dizer que a gente passou o verão
sem nenhum carrapato na nossa propriedade, pessoal. A gente não teve carrapato esse ano. Teve o caso que ocorreu do nosso boizinho lá, mas foi um caso isolado, a gente deixou isolado. Outra dica que eu dou também, quando vocês comprarem um animal, principalmente se você comprar um animal de uma região, de outra região e trazer para a sua, o ideal seria você fazer o tratamento, você fazer a prevenção da tristeza, ou seja, vai na agropecuária, se informa com o seu veterinário, sempre tem um remedinho que você faz para prevenir a tristeza, ou seja, quando você compra, ele vai ter o transporte dele, ele vai ter que se adaptar no lugar, ele pode sofrer um estresse. Uma vaca ou um bezerrinho, ele vai sofrer esse manejo de estresse, esse transporte, ou seja, então ele pode, a tendência de pegar essa doença é grande. Então a dica que eu dou para vocês seria vocês pegar e fazer essa prevenção. E se você fizer essa prevenção nele, você está evitando futuramente ele ter uma doença. E claro, observe se você comprou de fora, se ele não tem carrapato, passa algum remédio nele. Para não correr o risco de dele ter carrapato, você adaptar ele no rebanho, adaptar as suas vacas e ele passar os carrapatos para sua vaca. E aí vai ter uma infestação. E não é isso que a gente quer, né, pessoal? A gente quer evitar de ter carrapato na nossa propriedade. O tratamento, pessoal, o tratamento para essa doença é somente o veterinário que vai poder indicar. Por isso que eu digo, pessoal, ela é uma doença muito séria. Quando um animal tem a tristeza, se você não identificar ela a tempo, se você não tratar a tempo, o sangue do seu animal vai quebrar as hemácias, o sangue do seu animal se torna água, ou seja, é muito difícil, a recuperação dele é demorada. Se você, quanto mais você demorar para entrar no tratamento, mais difícil vai ser a recuperação e a chance dele morrer é grande, pessoal. É muito grande. Nós aconteceu, eu digo que a gente faz nossos vídeos baseados no que acontece na nossa propriedade. Nós já aconteceu de nós trocar as novilhas, a gente tirou da casinha delas e colocou para o pasto, para um outro lugar. A gente aconteceu de ficar uma novilha ficar doente, a gente chamou o veterinário, fez o tratamento. A nossa vaca, aconteceu dela ficar doente, porém a gente não conseguiu salvar, infelizmente a gente teve a perda dela. Então, assim, ó, pessoal, se você não tratar a doença, infelizmente você pode perder o seu animal. Então é isso aí, ó, você tem que, caso você note algum sintoma, não espera, chama o seu veterinário para ele poder fazer o tratamento para você salvar o seu animal. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso conteúdo, do nosso vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de se inscrever no nosso canal. Eu quero deixar um abraço para todo mundo, pessoal, que é bastante gente que pede. Eu não tenho como dizer o nome de todos, porque são várias pessoas, mas eu deixo aqui o meu abraço para todo mundo, quem acompanha, quem está acompanhando nosso canal diariamente. Eu deixo um abraço muito carinhoso para vocês. Sabem que sintam-se abraçados por nós também. A gente, todo mundo é uma família. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal, ativa o seu sininho de notificação, deixa o seu like, o seu joinha e até o próximo vídeo.